Filho, onde é que está a manteiga? Alguém escondeu. Não é possível. Eu não acho. Tá aqui, pai. Se fosse um bicho, te mordia. Ué, alguém acabou de colocar aí agora, porque eu olhei 3 vezes e não vi. Acontece na tua casa também? Curte aí se você também não acha nada aí na sua casa.